used to watch when the sun goes down. We used to talk when the lights go out. Now we're in the dark, far apart, looking up at the stars. So much space where we are. But baby, I'll find you wherever, wherever. We'll come back, we'll come back together. Olá, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje eu vim aqui para mostrar uma receitinha fácil de fazer picolé para garotada. Antes disso, passe lá no meu canal, ative o sininho, deixe o seu like. Não esquece de deixar o like, gente. Se inscreve se você ainda não é inscrito e bora para nossa receita. Aí, pra nossa receitinha, eu tenho aqui tem meio litro de leite que eu coloquei na geladeira. Eu botei 4 colheres de açúcar e coloquei na geladeira. Deixei assim, ó, viu? Não congelar totalmente, mas tá bem gelado e começou a criar uns cristais aqui o leite. Aí eu vou colocar aqui pra gente derrar a batedeira. Com um suquinho de morango. E a gente vai acrescentar também uma colher de emulsificante pra sorvete, gente. Ó, desse aqui. Tem na versão menor também, gente. E eu também vou usar uma colher dessa aqui, não mentira, tá vendo, gente? De jeito aqui, de saborizante, sabor de morango, próprio pra sorvete, ó. E vamos bater. O banho deve ter rendido uns 2 litros ou mais. A gente vai usar esse copinho aqui pra gente colocar nosso sorvete. Enquanto tava batendo na batedeira, dobrou de tamanho, eu coloquei meia caixinha de leite condensado aqui dentro. Pra dar mais um doce a mais. Agora a gente vai colocar lá no açúcar e levar ao congelador. Ó, rendeu 17 copinhos. A gente vai levar no congelador por máximo uma hora até começar a firmar. Vai começar a firmar, você vem com os palitinhos e coloca. E leva pra terminar de congelar totalmente. Agora o nosso sorvete já tá pronto, eu vou tirar da geladeira. Antes eu derreti aqui, ó, tem 250 gramas de chocolate derretido com 50 gramas de manteiga sem sal. Aí você tira, corta aqui na lateral com a ajudinha de uma faca, ou não enche muito também, dá pra você cortar bem, tirar, e a gente vai mergulhar aqui dentro. Aí você escorre bem, coloca numa superfície pra gente levar ao congelador para para congelar esse nosso sorvete. Você faz, se não, você serve só o nosso sorvetinho mesmo. Fica bem com aquela casquinha crocante. Fica muito bom por dentro, gente. Então só isso, gente. Tchauzinho, até o próximo vídeo. Antes aí, não se esqueça de deixar seu like, ativar o sininho, se inscreve se você não é inscrito. E muito obrigada. Tchau, tchau.